Vim aqui, meus amados, comprar um filtro de barro e uma panela de barro. Cheguei em casa, mostro pra vocês, tá certo? Tô aqui em Cajazeiras, de novo, mais uma vez, né? Mas nem fui lá em Carol, porque eu tô com um pouquinho de pressa. Aí comprei meu filtro e minha panela de barro, né? Pra fazer uma feijoada lá num fogaréu lá, né? O fogo de lenha. Então eu cheguei em casa, mostro pra vocês, tá certo? Minha cara tá inchada, né? Saí cedo de casa. Saí cedo, eu tô voltando agora, mas mais tarde eu posto esse vídeo, tá certo? Até daqui a pouquinho. Meus amados, tô indo pra casa. Olha pra aí, amados, como o tempo tá fechado. Muita chuva em Salvador, viu? Mas graças a Deus, né? Já tô chegando em casa. Debaixo de toda a segurança, né? Jesus me protegendo. Porque a chuva aqui tá forte, viu? Ontem choveu muito forte, a casa de minha mãe alagou. E agora tá tudo escurecendo pra chover de novo, né? Aí cheguei em casa, vou gravar um vídeo pra vocês mostrando o que eu comprei, tá certo? Aí tô indo pra casa aqui, ó. Um amigo me levando pra casa aí. Tudo bom, né, amigão? Olá, galerinha, cheguei, né? Lucila chegou. Já fui ali, já me refresquei, né? Já fiz o almoço e agora eu vim gravar logo pra vocês, né? Antes que eu lave ele e incha a minha comprinha, né? Meu intuito hoje de ir na feira foi comprar meus filtros de barro e minha panela de barro, né? Pra gente fazer uma feijoada no fogo de lenha pra vocês. Pra vocês verem, a gente faz nossa feijoada aqui, baiana, aqui no fogo de lenha, tá certo? Então, gente, como eu falei a vocês em uma live, né? Que eu queria, porque eu queria, meu Deus do céu, Deus me permita, pai, comprar um filtro de barro, porque a gente tá gastando muito aqui pra comprar água mineral. Tem dia que a casa tá cheia da família, cheia de colegas, amigos, então faço geladinho. Eu gasto muito com água mineral. Por semana, 3, às vezes, 4 galões de água mineral. E eu bebo muita água. Eu bebo muita água, como vocês sabem aí, né? Faz me viu lá no salão dele que eu bebi a água dele todo. Então, e aqui é tanque, né, gente? Aqui é tanque. Você não pode ficar bebendo água de tanque, né? Água suja, né? Eu tenho medo. O tanque fica lá em cima, na laje, na altura, que nem escada tem. Então a gente não sabe nem como é que tá esse tanque. Então gasta muito água mineral, 2 galões, 1 litro de água mineral aqui, né? O galão é R$8, né? Aquele de 20 litros. Então, eu tava louca, pedindo a Deus, Deus me permitisse eu comprar o meu filtro e eu fui comprar hoje. Então agora eu vou mostrar pra vocês, tá certo? Comprei não só o filtro, comprei outras coisinhas também aqui. Mas o meu intuito hoje à feira foi meu filtro. Graças a Deus, Deus, né, permitiu eu comprar e eu tô muito feliz. Que Deus tem permitido eu comprar. Então eu vou baixar pra você ver meu filtro. Aqui, ó. Né? Aí quando isso chega ao trabalho, ele já tá vindo. Ele vai lavar, né? Vou lavar. Já aprendi aí como lavar o filtro com Beto Dantas. Ele me ensinou como é que lava o filtro. Aí no vídeo dele eu vi. Olha a neném, que filtro. Tá vendo que maravilha nosso filtro? Olha que lindo, tá vendo? Deixa eu ver se dá pra vocês verem direitinho no filtro. Aqui é outra parte dele. Ele é de 2 velas. Comprei de 2 velas logo. Como eu gasto muita água, né? Uso muita água. Ó, tá vendo? Ele é de 2 velas. Tá vendo? Aí, devagarzinho aqui. Tava louca pra pôr um filtro, eu já tive um, galerinha, mas esse negócio de se mudando, né, que se eu moro de aluguel, sempre se mudando, aqui é a tampa, ó, coisa linda. Sempre se mudando, acabou quebrando meu filtro, ó, coisa linda, galerinha. Acabou quebrando meu filtro, então agora eu comprei um, né, aí eu tava usando só água mineral, tô muito feliz que eu consegui comprar meu filtro, que a gente tem que se cuidar, né, galerinha, a água que a gente bebe, temos que ter muito cuidado, e eu tava pesquisando aí. A água do Brasil tá poluída, então a saúde tá na água do filtro. Diz que o filtro está batendo em todos os purificadores. Todos está batendo. É o filtro. Ele é uma benção pra nossa saúde, entendeu? Se você tiver purificador, não tem coisa melhor também se você ter um filtro, certo? Amanhã depois eu vou ter purificador, eu creio, né? Não tem coisa melhor se tem um purificador em casa. Mas o saudável é esse aqui, ó. Certo? Eu vou tirar aqui, né? Que é pra não cair. Vou mostrar agora pra vocês a panela de barro. Ah, deixa eu mostrar a vela. Porque ele não vem com vela, ele tem que comprar separado. Ó, 2 velas eu comprei. Tá vendo? A vela eu comprei em outro lugar. Porque lá mesmo eu não achei a vela, ó. 2 velas. Sim, o filtro foi R$100.
O de duas velas é R$ 100. O de uma vela é 80. Aí eu comprei de duas velas, porque eu preciso dele, né, maiorzinho. O filtro e comprei também a torneira, tá vendo? É separado, não vem junto com o filtro. Aqui, deixa eu botar pra cá. Pronto, já mostrei o filtro pra vocês, agora eu vou mostrar a panela. Né? Nossa panela pra gente fazer nossa feijoada. Eles embalam direitinho pra gente não quebrar. Aqui é a tampa da panela. Aqui cabe bastante feijão, viu, galerinha? Aqui cabe bastante feijão a tampa, galerinha. Ó, meus amados. Tá vendo? Pra gente fazer... Aqui, a panela foi R$ 50. O valor tá até aqui, galerinha, ó. A panela foi R$ 50. O filtro foi 100. Tá vendo? Aqui é pra fazer um feijão no fogo de lenha, fazer uma galinhada, sabe? Ai, que delícia, gente. Tava louca, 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 louca pra comprar minha panelinha. Comprei, tô muito feliz, tá vendo? Agora temos que ter o máximo de cuidado, né? Pra não quebrar. Então já mostrei o filtro, já mostrei a panela. Agora eu vou mostrar outras comprinhas, né? Que a comprinha foi aleatória, né? Outras coisinhas que a gente passa, vê e, né? Eu tava precisando disso aqui, ó. Porque o daqui estava quebrado, né? Há muito tempo. Acho que quando eu cheguei aqui já estava quebrado, né? Sei lá. Tava com defeito lá. Quando você sentava, ele saía do lugar. Então a gente foi, eu fui e comprei, né? Eu moro aqui de aluguel, galera. Vocês sabem, né? Aí comprei isso aqui, ó. Tá vendo? Isso aqui foi R$ 25. No mesmo lugar que eu comprei isso aqui, eu comprei a vela. Foi no depósito de construção. Tá vendo? Foi R$ 25. Aí, lá, né, na feira, sabe que é tudo mais barato, né, galera? Oxe, tudo mais barato, uma benção. Não repara a bagunça lá atrás, não, viu? Porque eu cheguei e só fiz normalmente almoço. Aí, depois aqui, vou postar meu vídeo e vou cuidar das coisas. Foi uma bagunça. Achei essa da caixa que eu falei pra vocês, que eu comprei 400 e pouca grama por um valor de 12. Aqui, ó. Achei um quilo por R$ 10 na feira, tá vendo? E ela é a mesma porcentagem da que eu comprei, ó. 98% é a porcentagem dela, tá vendo? A mesma porcentagem que eu comprei aquele de 12, ou foi 14, não sei lá. Bom, depois eu vou... Eu acho que eu já falei pra vocês. Eu comprei essa 1 quilo pelo mesmo por R$ 10. Olha aqui. Tá vendo o que eu falei com vocês? Que acha mais barato? Aproveitei, comprei mais uma essência de óleo. Aqui é... É uma essência de Natura, da Natura, né? É, foi R$ 10. Você faz 10 litros de detergente. Não, desinfetante. Você faz 10 desinfetante. Comprei o corante, que é pra você botar no sabão líquido, tá vendo? Como eu vi essa promoção lá, eu só sabe de uma, eu peguei logo. Mas que você faz tanta coisa, você faz isso aqui. Comprei muito caro no depósito aquela. Aí comprei minha máscara. Que é pra... Comprei coisa de necessidade, sabe? Coisa mesmo eu tô precisando. Pra quando eu for fazer o sabão, né? A gente não respirar o gás da soda. Essa máscara é uma maravilha, galera, ó. Ó. Aqui, porque eu tava usando uma de cami. Ela não é boa. Essa daqui é da boa. É, ela foi R$ 8. R$ 8 essa máscara. Comprei o óculos de proteção também. Foi R$ 8 também. Tudo no mesmo lugar onde eu comprei... A vela, no depósito. Olha o óculos de proteção. Tá vendo? Eu tava precisando, que eu tava usando minhas lupas de praia. Né? Comprei o óculos de proteção. Comprei essa peneirinha, que é pra mim peneirar a gema do ovo quando eu fazer bolo. Porque eu tava peneirando em uma peneira grande, aí fica caindo. Então eu comprei essa peneirinha. Essa peneirinha foi R$ 3,12,99. Comprei essas toucas de cabelo, que é maravilhosa, galerinha. R$ 3, tá vendo? R$ 3 nessa touca, ó, R$ 2,99. Tá vendo? Comprei. Deixa eu ver pra você ver. Comprei de dois modelos, comprei duas. Comprei essa. Olha, vem duas, eu nem sabia. Uau, vem duas, galera.
Maria, foi R$3, então cada uma saiu por R$1,50. Deixa eu ver se essa aqui do Bibi duas, tomara que tenha vindo duas. Que benção. Eu, quando escovo meu cabelo, eu uso Nero à noite. Quando no primeiro dia, entendeu? Ah, essa só vem uma. Essa aqui é a redinha, ó. Quando você faz quando você dá uma escova, você bota uma touca dessa aqui que é diferente. Essa aqui é diferente. E essa aqui é de redinha, tá vendo? Quando você bota o Nero nessa e bota essa por cima, seu cabelo, quando você tira o Nero, seu cabelo faz ju, de malha, faz u, sabe? De malha, começa um cabelo de índia, tá pro papu apu. É, sabe o que eu quis dizer? Menina, vê duas, que bem, o mesmo preço por cada uma, viu? Cadê o que foi mais? Que sacolagem, gente. Ah, comprei a luva também, né? Pra fazer o meu sabão, já tem uma ali. Mas eu comprei outra porque elas, no instante, elas gastam. E também eu quero fazer outro arranjo de mão com ela. Então essa daqui, ó, diferente, melhor. Eu achei bem melhor essa. Ela tava por R$9. Olha essa daqui como é, galera. Legal essa. Aqui é tecido. E aqui vem um plástico, ó. Quando eu for fazer sabão. Tá vendo? Fazer meus jarros, meus coisas lá. Aí dá pra proteger a mão direitinho. Legal essa luva. Ela foi R$8 também. Comprei minha bucha, outra bucha, né? Porque aquela a que eu tinha já tava gasta já há muito tempo. Então tem que ter higiene, né? Peguei, joguei fora. Comprei essa. Foi R$3 na loja de R$3. Comprei esse negócio aqui, ó. Né? Pra quando você quiser, ó, dormir, a claridade, né? Foi R$3 também. Sobrou o troco do filtro do negócio aqui. Oxê, eu só abri uma. Eu disse, olha, Nilcinho, vou comprar umas coisinhas aqui, ver ele vai, só vou o troco. Ah, comprei minha touca que eu tanto queria, tava doida pra uma touca dessa, né? E agora que tá vindo aí o frio, e também às vezes eu não quero pentear o cabelo, né? Tem cabelo trouxaninhado, acorda, você quer ir no mercado. Aí é só pegar a touca aqui, ó. Ó. Tá vendo? Você vai ali, também você vai caminhar, vai pra algum lugar assim. Aí essa touca aqui é massa, ó. Olha eu com a gira massa. Aí como fica o cabelo legal. Comprei essa touca. Essa touca foi R$10. Né? Comprei esse prendedor de cabelo aqui. R$3. Foi R$3 também na loja de três, junto com as toucas. Que coisa linda. Minha unha. R$3, tá vendo, galerinha? Só isso mesmo. Isso aqui comprei pra Ludmilla, na loja de R$3 também. Não é do bom não, mas é bem mina que ir pra praia ou quer fazer alguma coisinha aqui assim, gravar vídeo. É óculos simplesinho. Na loja de R$3. As coisas pra vocês verem. Né? Aí ele é simplesinho pra gravar vídeo, fazer live. Né? Só isso mesmo. E aqui eu ganhei de brinde. Aqui é um Prime. Ela me deu pra experimentar um Prime de rosto. Então, galerinha, só foi sair as comprinhas, né? Meu intuito aqui, a feira, foi minha panela e meu filtro, né? Aí sobrou um trocozinho, a gente foi comprar essas coisinhas. Então foi isso aí. Espero que vocês tenham gostado das minhas compras. Se você... Algo que, tem, que eu falei aqui, o preço... Aí na cidade que vocês moram, tá outro preço? Bota aí no comentário. Ô Lu, aqui eu comprei de tanto esse negócio aí. Esse aí, a touca, não sei o quê. Aqui tá de tanto, aqui tá mais barato, aqui tá mais caro. É bom a gente trocar essas experiências, né? Trocar esse papo bom aí, gostoso. Espero que vocês tenham gostado. Fiquei muito feliz que eu comprei meu filtro. Tô muito alegre, né? Que eu faço muito geladinho, bebo muita água. Minha família vem pra cá, então. Tô muito alegre. Temos que ter cuidado, né? Nossa saúde. Então, espero que vocês tenham gostado. Deus abençoe lá de vocês, a família. Beijão no coração de todos. Eu estou ali separando os nomes, que é pra fazer um vídeo, mandando beijos que estão pedindo nesse vídeo. Não vou mandar agora, que esse vídeo vai ficar um pouquinho longo. Mas eu vou fazer esse vídeo. Tem uma galera linda aí chegando, né? Os que já estão. Então eu quero, né, depositar meu carinho a vocês, tá bom? Eu vou gravar esse vídeo. Jesus seja o centro da sua casa, da sua família, tá certo? E olhe pro Salvador. Salvador tá chovendo muito, começou a chover. E aqui é chover e acontecem tragédias. Casa cai, muita gente mora em área de encostas.
Então, eu peço aí aos intercessores, né, irmãos, né, aqueles que oram, que gostam de interceder por alguém, que ore por Salvador, tá certo? E a casa da minha mãe alagou antes de ontem, a casa da minha irmã caiu o barracão, o muro da casa dela caiu por cima de outra casa lá, graças a Deus que ninguém se feriu, mas foi uma tragédia, né? Então, ore pro Salvador, que Salvador começou a chover, chuva forte. Então, ore pro Salvador, peço a vocês isso, tá certo? Até mais.